lá o 220 outra vez. Agora. Tá. Para ela é fácil. Ele tem muita condição física. Também se não tivesse não conseguia fazer as provas. Ela está sempre ao mais alto nível. A estreita do cara. Ela joga por seguro. Deixa eu ver se tu vais ver. É que eu sinto dó. Por acaso é o quarto. É o quarto? É o quinto. Agora estás a trabalhar. Agora começa a ser mais de um. Muitos caminhos de figurante. Desculpa.